Vai começar agora mais uma missão no seu Rota Cidadão 90. Os homens do Batalhão Águia estão prontos para invadir agora o bairro dos Jurunas. É denúncia feita pela comunidade que já não aceita mais a ação de traficantes na área. Tudo isso você acompanha a partir de agora. Vamos nessa? Jogou uma droga para ali, ainda não sabemos o que, mas nossa equipe está acompanhando tudo com exclusividade. Aqui que você só acompanha no seu Rota Cidadão 90. Aqui a quantidade já foi. O policial já procurando aqui a droga. Pelo menos já admitiu que jogou para cá e tentou fugir, mas foi perseguido pelos homens do Batalhão Águia, realizando esse excelente trabalho aqui no bairro dos Jurunas. Ele tentou correr, né? É, ele... Quando a gente tentou pegar o primeiro ali, que também se evadiu, ele tentou usar da artimanha dele e tentar se infiltrar no meio dos cidadãos de bem aqui. Só que sem êxito. Nada vai passar despercebido às horas do Batalhão Águia. Agora continuar procurando. Vai continuar a procura aqui, a busca. Ele falou que ele jogou entorpecente aqui. Provavelmente deve ter alguns indícios por aqui, a gente vai continuar fazendo a busca. E aqui o policial continua a procurar, vai mostrar aqui onde jogou o entorpecente. O Frazão aqui no comando dessa operação. Os homens do Batalhão Águia, um excelente trabalho. Uma área difícil, apertado, pau, prego, né? É difícil de acessar aqui. Mas no meio das pessoas, das famílias, das pessoas de bem, ele tentou fugir, mas não conseguiu êxito. E por essa razão já foi detido pela polícia, que está fazendo a varredura aí, procurando onde é. Vem cá, Messias, vem cá. Ele tentou correr por aqui, ó. Tentou fugir por aqui. Olha, você vê aqui, ó, a dificuldade de acessar, tentaria fugir por cá. Já admitiu que jogou um entorpecente em algum lugar. Os homens da polícia agora estão fazendo a procura de onde está este entorpecente, enquanto o elemento aponta onde teria jogado. Tentou se evadir, tentou se infiltrar no meio das pessoas de bem. É impressionante, o trabalho tem que ser realizado assim, com cautela, porque no momento de uma abordagem, o elemento desse pode tentar se infiltrar no meio das pessoas de bem, não é isso? Exatamente, aqui, esse elemento aí, como você pode perceber aí, quando ele avistou a polícia, ele tentou se evadir aí, né? Mas a gente conseguiu alcançar ele. Está fazendo busca no terreno aí para ver se consegue achar a droga do elemento aí. A gente continua entrando aqui, ó, nessa área. O elemento envolvido nesta ação, detido pela polícia, apontou o lugar. E por essa razão os policiais vieram até aqui checar essa informação, disse que teria escondido o entorpecente, continua a procura. E a gente vai acompanhando tudo, você não perde nada aqui no seu Rota Cidadão 90, tudo com exclusividade de verdade.